Emitindo aí a live do Lucão aí pra todo mundo aí, diretamente do apartamento do Ratão aí, você que tá na live do Lucão aí, ó. Tamo aqui todo mundo brisando tudo, lombrando tudo, meu irmão, seja bem-vindo. Aqui é o estúdio do Ratão aqui, você está no estúdio do Ratão aqui, viu? Permitindo para o mundo inteiro, o Ratão. Nossa amiga aqui, entrevista hoje. O narizinho aqui largado, deslumbrado, meu irmão. Lombrando tudo. Nunca se 24 horas esqueça. lombrado, meu irmão. 24 horas Nunca lombrado. tem Nunca tem fim. fim. A vida segue embalada. Ao som do Malfoy, homem. O ratão. O que foi, o ratão? O gato comeu a sua língua? Não, eu sou Fala alguma coisa, Rafa? Tá tímido hoje? Eu sou tímido entre as câmeras. Não fica assim, não. Hoje a gente vai discutir esse filme aqui, ó, Largados e Lombrados. Tartaruga Ninja, quem viveu aí, Tartaruga Ninja. A gente tá falando aqui o que aqui poderia ter sido melhor no filme do Tartaruga Ninja, né? Rafael da camisa que coube, você falou? Vermelha. Rafael da camisa vermelha, ratão. Não fica assim, ratão. Sorria para o mundo, diga assim: Deus, obrigado, meu Deus, por tudo nessa vida. Eu sou o Rato Mestre. O Ratão aí, entrevista com o Ratão aí, dando a luz aí pra galera aí da live aí. Eu queria mandar um abraço aí pra Duda, pra Efren. Mandar um abraço aí pra o Barbudão, que tá aí ouvindo a nossa live. O Barbudão! Manda salve pro Barbudão, pode mandar. Salve, Barbudão! É, Barbudão, tamo aqui. Seja feliz, seja largado da Rua 4. Salve aí pra galera da Rua 4. A Rua 4 aí, transmitindo para todo o país aí, a nação, o narizinho aqui tá aí. Um dos nossos produtores hoje aqui. Hoje a gente veio discutir aqui, Warner Brothers, o filme do... O filme do Tartaruga Ninja, né? O Ratão! O Gato Mestre! Produzindo aí! Mestre Splinter! Mestre Splinter, o Tartaruga Ninja que você mais gosta é qual, Ratão? De novo! Agora a luz tá um pouco escura, velho! Qual o Tartaruga? Qual o Tartaruga Ninja que você mais gosta, Ratão? Eu me identifico mais com o Tartaruga Ninja Azul! Você gosta mais de qual Tartaruga Ninja, Ratão? O verde!